se manifestou e realmente veio participar aqui do programa. Correria total aqui no estúdio hoje para montar e desmontar equipamento. Jason, conta um pouquinho da tua história aí para o nosso público. Como surgiu o samba na tua vida? Por que o samba, a tua ligação, as tuas músicas são autorais, são músicas... eu vi que tu compõe alguns sambas assim que eu escutei do tempo que a gente teve até marcar esse encontro de hoje, não pude escutar tudo, mas músicas de muita qualidade. Tem até um clipe, depois nós vamos ver com o nosso espectador. A minha... Primeiro, um olá para todos, né? Para mim é uma grande satisfação estar aqui, né? Nesse programa de televisão, né? A gente é quase xará, né? Jailson e Jason, né? Quase uma dupla sertaneja, né? Então, eu gosto também da música raiz sertaneja também, com certeza. Mas a minha vida no samba começou com o meu aniversário de um ano de idade, né? A festa de um ano já tinha seresta, samba, né? Depois, com 4 anos, pintou na televisão aquele disco da Maria Bethânia, Alibi, que lançou a Dona Ivone Lara nacionalmente, né? Ela já era conhecida, já era consagrada no Rio de Janeiro como a rainha do samba, mas esse disco lançou a música Sonho Meu, né? E aí esse disco marcou muito, a minha mãe comprou esse disco pra mim. Que também canta, eu vi uns vídeos lá, ela cantando. Também, ó, e ela trouxe pra cantar com a gente. E o meu canal no YouTube eu coloco um pouquinho de lado pessoal também, da alguma festa de família. Claro que é show, apresentações minhas, né? Não teria como ser diferente. Mas, às vezes, eu dou um pitacozinho de alguma coisa de família para deixar para a eternidade, né? Fundamental. E aquela gravação que tu me mandou, que eu vi que depois o nosso espectador vai assistir, que muito bacana, assim, aquele grupo. Foi em qual teatro que tu gravou? Ali foi o FEMIC, Festival da Música Catarinense, né? Eu ganhei com uma aclamação popular com a música Anjo Gabriel, música de minha autoria. E uma música que até então não tinha tocado em rádio. Até hoje, assim, ela não foi muito trabalhada devido a todos os problemas de Santa Catarina, em termos de acesso à rádio, TV, que a gente artista tem, né? Mas ali eu fui muito feliz, assim, um SIC lotado, e cantaram essa música, né, no festival e tal. Aí ganhei aclamação popular, né? E foi muito bacana, assim, não só no formato da banda, mas, claro, sem comparar, cada artista tem a sua concepção, tem a sua identidade. Certo. Mas quando eu ouvi a primeira vez, assim, pô, a tua influência do Zeca Pagodinho. Sim. Olha, fantástico, fantástico, gostei bastante. Eu escutei esses... essa semana, um processo de composição que eu achei tão bonito tu botar pro público ver, que a música, se não me engano, Afinal o Nome. Sim. E tu tá lá, ainda no processo de construção, eu me senti dentro ali visualizando tu fazendo esse processo. Sim. Porque eu componho, mas é uma coisa tão particular que eu não consigo expor assim no primeiro momento. E tu foi ali bem dedicadamente, cada trechinho. Eu vou fazer o seguinte, Jason. Eu vou pedir, ô Matias, para botar o clipe daquela música para o público, que eu estou anunciando, para o público perceber a qualidade da música que você compõe. Pra conseguir fazer um samba de verdade. Tem que amar, tem que sonhar, tem que sonhar e acreditar. O que diz o coração,
samba de verdade. Fazer chover então, tomar banho de mar, fazer do arco-íris a volta para o céu e visitar o anjo Gabriel. Fazer do arco-íris a volta para o céu e visitar o anjo Gabriel. Está sonhando e acordar, amanhecer com lápis de papel, sentir cheiro de rosas pelo ar, fazer de cada letra um troféu, gostar de ouvir os pássaros cantar, chamando o astro rei pela manhã. Combater a dor, assim já posso ser compostor. Fazer felicidade, combater a dor, assim já posso ser compositor. Pra conseguir fazer um samba de verdade, todo mundo.
olha aí. Quanta gente não merece existir, e não vale nem a ponta de um bisturi. Tá tudo errado, tudo mudado. A saúde nunca sai da UTI. Uma boa educação eu nunca vi. O Supremo manda os corpos por aí. Tudo jogado, muita gente mandando no lugar errado. Tanta coja, aplauso pra tanto safado. Quanta gente em primeiro lugar e que nunca mereceu, abandonado. Até mesmo com Deus andar chateado. E seus 10 mandamentos deixados de lado. Assim não chega a vez da nossa salvação. Muito bacana, muito bacana. Claudinha, concorda comigo que tem tudo a ver com uma referência gonzagiana? Tenho certeza. Inclusive, ô Matheus, Matheus não, Matias. Matias, coloca o retorno pra gente aqui pra ver como é que tá a interação aí do povo. Tem vídeo desse... Tem vídeo dessa música? Essa música, né? Inclusive com a arte assim, rodando. Meu primo fez isso aí pra mim. Acho que é só pegar pelo teu nome, dois S, né? Jason Dias, e jogar nas mídias sociais, que vai achar com bastante facilidade no YouTube, no Face. Isso. Ó, tem aqui a Neuza, adoro ouvir samba, a Claudinha que eu citei aqui, lá de Barueri, lá de São Paulo, o Eduardo. Ô Eduardo, meu querido, tudo bom? Tá lá? Seja bem-vindo, a Gisele. Gi, melhora, meu querido. Tudo bem, hein? Depois a gente se fala. Seu Silvio, lá de Itajaí, ó. A Neuza colocou aqui, que voz, canta muito, muito bom de ouvir, parabéns TV Metropolitana, está um show de programa, legal. A Claudinha respondeu aqui, ó, excelente, muito bom, né, Claudinha? Olha o nosso mestre aí presente nesse programa hoje, como já teve em vários momentos, né? Uma referência boa é eterna, né? Nosso eterno moleque. Me diz uma coisa, Jason. Tem um telefone de contato aqui para te contratar, para... Tem uma produção também, uma banda que pode te acompanhar. Com certeza, fazer. Com certeza. Carreira solo, mas tem uns músicos que me acompanham, né? Então, o meu contato é o WhatsApp 489-9908-8129. 489-9908-8129. Vamos compartilhar esse programa, ele fica depois disponibilizado no nosso site, disponibilizado também no YouTube. E, né, quando você, se você pegou agora no meio do programa, teve um grupo de teatro anteriormente, pode depois voltar, ver o programa, compartilhar, curtir, enfim. Tem uma série de outros programas também aqui na Web TV Metropolitana à disposição para vários públicos. Sejam bem-vindos. Jason, olha, as tuas referências, eu falei do Zeca Pagodinho, mas nem deixei de falar. Tô certo ou tô errado? Tá certo também, com certeza, né? Tu falou também do Almir Neto, né? Almir Neto, esse seria a minha grande referência, né, no samba, né? E aqui na ilha eu tive praticamente um doutorado, fiz um doutorado, uma escola no Bar do Tião, no Monte Verde, né? O Tião era um seresteiro das antigas, faleceu já faz uns 5 anos, 5, 6 anos, nos deixou, infelizmente. Era uma espécie de Zicartola o bar dele, né? Ele tocava violão. E assim como o Vinícius de Moraes tem orgulho de ter o mestre Pixinguinha, né? O mestre negro da música, né? Porque a música é negra, né? Eu tenho o maior orgulho de ter um pai musical negro, que foi o Tião. Participei do bar dele desde os 11 anos de idade, que meu pai me levou a primeira vez, né? Vendo aqueles bruxos da música, da seresta, da música, da nossa cidade, do samba.
aí praticamente eu fiz o meu doutorado, né? É, participando das madrugadas do Bar do Tião, né? O meu mestre, que Deus o tenha em bom lugar. Então, a minha referência ficou assim, Almir Neto, né? Eu cheguei a me apresentar ao lado dele na Casa Arte Brasil, na Costeira, no Schneider. É, isso faz uns 15 anos atrás também. Vi ele no Scala também, uma casa ali que tinha no Cobra Sol, Almir Neto. É uma grande referência, né? A minha referência fica por aí, assim, é Jorge Aragão, Almir Neto, Zeca Pagodinho, como você falou, sem esquecer também Cartola, né? É, o próprio Gonzaguinha. E eu vi tu cantando uma que, assim, sou fã de carteirinha, que é o Benito de Paula. Eu vi tu cantando uma, acho que foi Família, alguma coisa. É. Muito bacana também. Benito. O Benito é legal que ultimamente eu tenho ouvido falar com muita frequência. Sim. Ele ficou um tempo aí sem ter uma citação, não sei o que houve, que né, na música brasileira acontece esses revés. É. O próprio Almir Neto, ele é mais conhecido como compositor que como intérprete, talvez ele não investiu tanto. Acho que a ideia dele mesmo era de criação, entende esse lado dele? É, mas o Almir Neto é porque ele não aparecia muito nas mídias. Nas mídias? Esse é o grande problema, porque o problema das mídias do Brasil é que agora é calypso, então o resto não tem vez. Não tem vez. Agora é sertanejo, o resto não tem vez. Agora, nada contra o sertanejo, pelo amor de Deus, mas o grande erro que eu quero chegar aí é você massificar só um gênero que acaba até cansando, né? E acaba diminuindo o mercado musical, né? Fica desse tamanho o mercado musical. Quando você assiste, por exemplo, o programa do Chacrinha, você tinha lá na década de 80, por exemplo, ao mesmo tempo que tinha o samba, tinha o Zeca Pagodinho, o Almir Neto, mas tinha o Barão Vermelho, tinha o Fagner, tinha a Elba Ramalho. Então, ele esticava a grade musical e aí ficava desse tamanho, ficava grandão, né? Aí fica muito cultural quando você traz assim para TV, para rádio, diversificar, né? A gente sabe que cada rádio tem o seu estilo, mas que não fique só num gênero musical, um artista, por exemplo, se for rock, ficar só naquelas cinco ou quatro pessoas. Tem que abrir um pouco, né? E até para os novos talentos também, porque a fila continua, né? E tu falou também dos festivais de música, e eu também tenho uma história com festivais, né? Isso faz tanta falta, esses festivais eram tão embrionados para boa música. Acabou tudo, seja na mídia aberta, nos eventos municipais que aconteciam na cidade. Tem algumas ainda que resistem, mas faz falta. Isso acaba tendo esse reflexo aí no gênero, seja no samba, no qualquer que seja. Sim. O bom acaba não sobressaindo, né? É verdade. No fechamento do programa de hoje, inclusive, tu falou da Maria Bethânia, que gravou um disco com a Dona Ivone Lara. Dona Ivone Lara. É. Tem um artista lá do Rio de Janeiro, lá na quadra da Estância, que vai aparecer. Opa! Claudinha, lá na Estância vai vir esse clipe. Com o sambista Jorge, que está lá junto com um tio de coração, que é o Camarão. É o Anael, mas eu chamo ele de Camarão. E vai estar daqui a pouquinho no fechamento do programa. Já é um senhor de idade, mas pega um samba dele ali que é absurdamente, assim, excepcional a qualidade. Daqui a 5 minutinhos nós vamos ver. Jorge, meu querido, as portas desse programa estão sempre abertas. Eu agradeço a tua confiança, que o nosso contato foi pelo Facebook, sim, através de uma divulgação que eu fiz no grupo de músicas autorais. Os demais que fazem parte, depois eu vou postar lá no grupo, para acreditar realmente nesse projeto, para que venha participar. Sim. Mas eu agradeço principalmente a tua confiança, o teu compromisso, a tua presença aqui. Esse programa não é direcionado para nenhum público, e sim para música boa, como aconteceu pra aqui arte, no teatro. Né? Enfim, para os artistas catarinenses terem sua mídia de divulgação e de perpetuação, porque alguns canais exploram a imagem por alguns minutos e vão embora. Nessa nossa aqui está perpetuada, e não tem fronteira. Sempre que quiser, dá um alô, tiver agenda, manda para a gente vai divulgar com muito carinho. Fortalecer a nossa música. Nós vamos
fechar com uma música que eu gostaria de pedir, assim, que seja referencial, que até hoje das tuas composições, ela tem um sentimento diferente. É difícil a gente dizer qual que gosta, não é nesse sentido que eu quero dizer, mas é uma que, assim, ó, ela sempre mexe com a tua emoção e se renova nessa emoção. Sim. Tem alguma que, assim, especificamente mexe contigo e tu olha assim, pô, essa música ainda está muito forte comigo? Tem uma música que conta um pouco da minha vivência, né? Só eu sei o nome do título, né? Quer dizer, já está dizendo que só eu sei o prazer de viver com samba, de passar as madrugadas, de subir os morros. Enfim, essa música é... Só eu sei, passa a noite inspirado, compondo mais uma canção. Curtindo celeste, acordes do bar do Tião, meu mestre Tião. Defender a escola de samba do meu coração. Eu sou poeta guerreiro defendendo o samba. Na mesa de bar, sento junto com os samba. Orgulho de um compositor. E assim, vou vivendo a vida com felicidade. E aqui também tem arte, Floripa também tem samba de verdade. E o Brasil com o samba é um eterno campeão. Só eu sei, passa a noite inspirado, compondo mais uma canção. O curteiro celeste, o acorde do barulhão. Defender a escola de samba do meu coração. Eu sou poeta guerreiro defendendo o samba. Na mesa de bar, sento junto com os cambas. Orgulho de um compositor. Vou vivendo a vida com felicidade. Floripa também tem samba de verdade. E o Brasil com o samba é um eterno campeão. Coisa linda. Obrigado, meu querido. Obrigado. Quer mandar um recado para alguém? É mandar um contato, né? Mandar um beijo. Um abraço para todos aí. O contato, meu contato é para shows, né? É 48 99908 8129. Né? E agradecer pela abertura do programa, que é tão importante para gente e artista, né? Essa porta aberta, essa facilidade, né? De nos receber. Fazer com que a gente tenha a vitrine para mostrar o nosso trabalho, né? Seja no teatro, seja na música, na dança, em tudo quanto é arte, né? A gente, Florianópolis, Santa Catarina também tem seus artistas e é muito importante essa vitrine. Agradeço muito o Vibrações, Jailson. Muito obrigado. De coração, olha, estou muito feliz com a tua presença. A verdade da música, pode ver que eu estou arrepiado aqui, porque tu contou uma história que não foi combinada, a gente está se conhecendo hoje, e tu contou uma história e fechou com essa coerência, né? Estou bem emocionado, fechou com a coerência da tua música que tu tão brilhantemente ali tocou, estava até preocupado quando a gente fez o contato de fazer. Olha, ficou muito bacana. Meus queridos, semana que vem, na sexta-feira, não vou adiantar não, mas... música italiana, já adiantei, música italiana na sexta-feira que vem. Participe, compartilhe, esteja à vontade que esse programa é seu também. Ah, eu tenho várias aqui, ó. Quero o Face dele, quero acompanhar mais. Claudinha, daqui a pouco a gente já vai se comunicando. Ó, tem um monte de citações aqui, ó. A Gisele, ó. Qualidade acima de tudo. Vê meu Estácio, o Anael, vamos ver daqui a pouquinho, o Anael lá no Rio de Janeiro, na São Carlos, lá no Estácio. Enfim. Só tenho a agradecer que vocês tenham um final de semana abençoado, fiquem com Deus e fechamos agora com um samba de primeira na
no berço do samba, no Estácio de Sá, gravado pelo Jorge e com participação aí do Anael Camarão. Um abraço pessoal aí do Rio. Até semana que vem. O meu coração é grande, tem amor só pra te dar, mas você só quer brigar, mas você só quer brigar. Magnólia, eu só vim pra te ver, eu não quero brigar, eu só quero é te ver. Magnólia, eu só vim pra te ver, eu não quero brigar, eu só quero é te ver. O meu coração é grande, tem amor só pra te dar, mas você só quer brigar, mas você só quer brigar. Meu ciúme doentio fez nosso amor estremecer. Magnólia, eu não aguento você, Magnólia, eu não aguento você. Magnólia, eu só vim pra te ver, eu não quero brigar, eu só quero é te ver. Magnólia, eu só vim pra te ver, eu não quero brigar, eu só quero é te ver. Isso é praga de madrinha, e vejo olho grande ou coisa assim. Também pode ser trabalho feito pra tirar você de mim. Como pode um ser humano suportar tamanha dor? Eu só quero é ser feliz, eu só quero teu amor. Eu só quero é ser feliz, eu só quero seu amor. Magnólia, eu só vim pra te ver, eu não quero brigar, eu só quero é te ver. Magnólia, eu só vim pra te ver, eu não quero brigar, eu só quero é te ver.